Duas entradas, fechadura digital. Então, aqui a gente está na área social do apartamento, já entramos aqui. O apartamento todo aberto. Um lavabo logo aqui. Churrasqueira carvão, essa área de churrasco. Dá para ver a cidade inteira. Essa aqui é a área social do apartamento. E aqui é a cozinha, né? Representada a cozinha. Aqui, ó, casa de máquinas. E a lavanderia. Olha aqui, que living esse imóvel.